Águas Lindas de Goiás é a primeira cidade do Brasil a possuir faixas de pedestres invisível. Este descaso acontece na avenida principal do bairro Jardim Brasília. Aqui as faixas são assim, invisíveis. Para os pedestres atravessar é uma grande dificuldade que você vai acompanhar agora. Ah, isso aí apagado? Tá muito errado, viu? Tinha que estar a todo tempo feitinho, que é pra eles verem, né? E saber que a gente tem que passar com as crianças aqui. Pedestre, eu tava na faixa desse pedestre esperando a moto passar e a moto subiu em cima de uma vez da calçada e me atropelou. Tem 3 meses, um dia 4 agora, fez 3 meses. 3 meses ela foi atropelada numa faixa de pedestre? 3 meses, aqui. Ali em frente à policlínica. Mas a faixa tava apagada igual está aqui? Tava, não dá pra enxergar não. E eu...